Olá, amigo internauta, eu sou Ayrton Rezende e hoje nós recebemos em nossos estúdios o deputado Donizete Braga. Obrigado por ter aceito o nosso convite para estar aqui debatendo os assuntos da nossa região. Agradeço, Ayrton, um prazer enorme estar aqui conversando com você. E nesse mundo virtual, onde os internautas tenham acesso online aos meios de comunicação, é fundamental esse espaço para que a gente possa discutir os assuntos relacionados ao estado de São Paulo, mas especialmente também os assuntos da região do ABC. Donizete, já vou iniciar a nossa conversa sobre o cenário pré-eleitoral, mas na verdade acho que já está bem aquecida a discussão. O PT em Mauá, que é a sua base, está discutindo para saber se vai ter chapa pura ou vai abrir a discussão com os aliados. Como que está esse processo? Como que o PT está administrando isso? Olha, primeiro, o PT sempre debateu os assuntos relacionados às disputas eleitorais, né? Você sabe que na questão da campanha municipal há um acirramento mais direto, né, com as candidaturas de oposição, né? A minha avaliação, o que eu tenho discutido com a militância do PT, do que nós temos conversado, dialogado com o prefeito Oswaldo Dias, é um processo que a gente possa vislumbrar a vitória nossa no primeiro turno, né? Você sabe, Mauá tem já dois turnos, né? Já passamos situações muito difíceis em outros processos e eu tenho trabalhado, né, para que nós possamos fazer uma grande composição. Nós não podemos subestimar os votos do Chiquinho que teve na eleição passada, foram 91 mil votos, né? É verdade que agora ele não será candidato a prefeito, mas é importante que a Ele vai gente possa compor com alguém, né? sinalizar, né, essa composição. A mesma coisa com o Azelito, com o Paulo Bio, com a Átila. Portanto, eu tenho procurado ter um debate, né, muito amplo com essas candidaturas, com essas lideranças, para que a gente possa construir, né, um palanque que seja vitorioso já no primeiro turno, né? Então, após esse processo, né, de discussão, nós teremos no final do mês, no comecinho do mês de junho, né, um encontro com a delegação de 480 delegados que nós estaremos, a partir daí, definindo a chapa majoritária para concorrer às eleições a partir do dia 7 de julho. Donizete, o Oswaldo ganhou as eleições e, segundo ele, pelas situações que ocorreram durante a campanha eleitoral quando ele venceu, ele disse que pegou uma prefeitura quebrada, né? Na sua avaliação, o prefeito já saneou isso? Não, ainda não, Ayrton. Na verdade, você ter uma situação de um orçamento de quase 600 milhões e você ter uma margem de 15% de investimento e você ter que pagar 220 milhões extra a pagar, praticamente você compromete 3 anos de governo, né? Então, o Oswaldo tem procurado, né, mesmo diante das dificuldades financeiras, buscar alternativas, né? Infelizmente, o governo do estado não tem tido uma parceria boa com relação aos investimentos para a cidade de Mauá, né? Temos tido uma relação boa com o governo federal, seja os investimentos do PAC 2 para a questão habitacional. Nós fizemos uma grande articulação que possibilitou um processo hoje de um entendimento, onde teve a licitação junto à BR de 22 milhões de pavimentação asfáltica, que, portanto, a cidade ganhou uma visão muito boa na questão de infraestrutura. E também nós conquistamos 3 UPAs, unidades de pronto atendimento, né, que agora também tem procurado qualificar mais a questão da saúde de Mauá. Fizemos um movimento junto ao governo do estado, também conquistamos o AME, a prefeitura que construiu o prédio, que o governo do estado faz a gestão. Portanto, a gente tem procurado buscar alternativas, mesmo diante de uma situação complicada financeiramente. A cidade tem procurado ser novamente governada, né, com planejamento, com gestão. Nós tivemos uma lacuna em 2004 que atrapalhou muito a vida, a continuidade do nosso município. Nós não tivemos eleição no segundo turno, né? Tivemos um imbróglio que perdurou quase um ano, né, essa decisão, depois que o Supremo entendeu que o segundo colocado assumiria a prefeitura de Mauá. E nós tivemos aí, né, uma situação muito ruim herdada do governo Leonel Damo. Então nós passamos uma situação difícil, mas nós não podemos ficar simplesmente chorando, né, reclamando, uma vez que os desafios, né, para o gestor público são muitos e têm que ser enfrentados, né? E a Prefeitura de Mauá tem procurado, dentro da medida do possível, fazer os investimentos, fazer uma discussão, um diálogo permanente com a população para que a gente possa recolocar Mauá nos trilhos, no seu crescimento e desenvolvimento econômico.
Donizete, já que você disse da questão da situação que o Oswaldo está colocando a Mauá nos trilhos, mas mesmo assim ainda precisa ter mais recursos para a cidade. Antes aqui da entrevista, você disse que quer ter uma discussão sobre a questão do marco regulatório do petróleo, principalmente na discussão da questão de origem e destino do ICMS. Como que vai ser essa discussão e quanto que isso representa de receita para a cidade? Olha, Ayrton, esse tema que se aborda é fundamental, né? Vai ser inclusive uma bandeira que nós estaremos todo dando aqui em primeira mão para você, para os internautas. É uma discussão que nós estamos começando a discutir, né? Nós temos um marco regulatório que define a legislação da origem e destino. Nós temos hoje em Mauá refinaria. A planta está localizada, né, 100% na cidade de Mauá. Mauá faz o refino do petróleo. Mas quem termina vendendo o petróleo e arrecadando com o ICMS é o município de São Caetano e Barueri. São 120 milhões por ano, né, que se arrecada com a venda do petróleo. Imagine se nós tivéssemos pelo menos metade desse recurso, quanto representaria em termos de investimento para a educação, para a saúde, para a infraestrutura no município de Mauá, né? Mas como Então que você... nós vamos fazer uma grande articulação. Nós vamos conversar com a direção dos sindicatos petroleiros de Mauá, para que a gente possa, inclusive, entender os mecanismos e que a gente procure estabelecer etapas, né, nessa discussão, nesse debate. Eu sei que não é fácil você mudar essa concepção, o prefeito Aurique jamais É isso vai. que eu ia perguntar. Como que vai ser esse debate regional? É lógico que todas as cidades querem ter as suas verbas melhoradas, eu não sei o orçamento, mas com certeza você vai tirar de São Caetano, que aí entra numa questão regional também, Olha, né? eu acho que é um grande diálogo, né? Eu acho que se São Caetano, Santo André estivesse, São Bernardo numa situação inversa, faria a mesma coisa, né? Eu entendo que é uma questão de justiça. Se a planta da refinaria está localizada no município de Mauá, né? Pelo menos a metade desses recursos teriam que ser compartilhados com o nosso município. Esse é o entendimento que eu tenho falado, o debate que a gente tem procurado estabelecer na cidade de Mauá. Vou trazer inclusive esse debate para o consórcio intermunicipal, porque nós queremos valorizar a discussão que é feita também de forma regional. Mas esse é um tema que nós não podemos, né, não discutir, não falar, né? E eu quero, né, fazer esse debate, vou assumir esta bandeira, né, enquanto uma política para que a gente possa recuperar, né, os investimentos que, em tese, por uma questão de justiça, pertencem ao município de Mauá. Mas essa decisão depende do Congresso Nacional. Como que vai ser esse debate até chegar lá e os deputados e os senadores decidirem? Depende, nós vamos fazer uma articulação com a bancada de deputados federais de São Paulo, vamos levar o pleito, vamos explicar, né, as reais condições do que está acontecendo hoje com o município de Mauá, para que a gente possa fazer um convencimento, né? Não é uma tarefa fácil, é muito complicada, é difícil, né, esse movimento, mas nós queremos enfrentar esse debate, porque é uma questão, como eu falei, né, é uma questão de justiça para a cidade de Mauá. Se Mauá refina o petróleo, produz o petróleo, por que que Mauá não recebe esta cota parte do ICMS? Então, vamos fazer um grande debate, vamos conversar com o prefeito Aurique também, que é uma pessoa da gente, tem uma relação excelente, para que a gente possa trazer esse debate e tentar garantir nesses recursos que eu não tenho dúvida que serão fundamentais para o município de Mauá. Falando em recursos também, Donizete, ontem o Senado aprovou a criação do Sistema Nacional de Segurança. E entre as coisas desse Sistema Nacional de Segurança, propõe a criação de um banco de dados sobre segurança pública e a questão do combate a drogas. E se o município não alimentar esse banco de dados, ele não terá recurso de alguns programas voltados à segurança, como o Pronasc e tal. Está certo que ainda depende de ir para a Câmara, depois a presidente sancionar, mas como que você vê esse movimento do Congresso tentar criar algumas regras para que haja efetivamente um combate às drogas? Eu acho muito importante, Ayrton. Primeiro que nós estamos coordenando na Assembleia Legislativa a Frente Parlamentar de Combate ao Crack e Outras Drogas, né? Esta frente, ela é composta por 29 parlamentares, né, dos mais diferentes partidos, e nós temos conseguido resultados positivos. Inclusive, no ano passado, nós fizemos um mapeamento do estado de São Paulo. O nosso estado não tinha um mapeamento com relação às drogas nas 15 regiões administrativas. Fizemos um questionário contendo várias perguntas de investimentos e programas de ações aos prefeitos e prefeitas. Tivemos
a resposta de 325 municípios que nos deu, né, um relato detalhado, né, dos investimentos. O ministro também, ano passado, lançou o Programa Nacional de Combate às Drogas, né, investimento de 420 milhões para o Estado de São Paulo. Inclusive, nós temos um critério que eu acho que deve ser o mesmo que o Senado aprovou ontem, que os municípios têm que criar o Conselho Municipal Álcool e Droga, que são os COMADES, que é um critério para que eles possam receber esses recursos para a política de prevenção. Então, eu entendo que a iniciativa do Senado, né, a matéria que você traz, né, aliado a esse movimento, quer dizer, hoje o crack se proliferou pelo estado de São Paulo, antigamente era um tema que estava muito relacionado aos moradores de rua, hoje não, o crack está em todas as camadas sociais, portanto é um tema que o Brasil tem discutido. Eu tenho dito que a questão das drogas é uma questão de saúde pública, mas ao mesmo tempo também ela tem que ser entendida enquanto uma política de Estado. É fundamental o envolvimento dos municípios brasileiros, dos estados brasileiros, mas o governo federal tem grande responsabilidade em combater, por exemplo, né, as divisas. Nós temos 12 estados hoje que fazem divisas com os países, onde o traficante ele entra à luz do dia para vender o crack, que é uma droga muito barata. Portanto, o governo federal tem que fazer a lição de casa. O Senado aprovou essa importante iniciativa. O estado de São Paulo também está se mobilizando para que a gente possa, né, dar uma alternativa, né, à sociedade brasileira que clama, né, que pede por projetos, por propostas que venham amenizar essa situação tão dramática hoje no nosso Brasil, que é a questão das drogas. Donizete, eu gostaria também de entrar num outro assunto, até que na última sexta-feira o Repórter Diário ele promoveu um ciclo de palestras que discutiu a saúde regional. E a gente trouxe para esse debate um gestor de Brasília, que é o Dorico Monteiro, né, que ele é responsável pela gestão e participação do Ministério da Saúde em várias ações. E ele trouxe essa discussão para dentro do nosso ciclo, para que os prefeitos façam um contrato entre a União e o Estado, né? E eu sei que dentro da sua militância você propõe a criação e a busca de mais recursos para criar um terceiro hospital regional. E nessa discussão que a gente teve lá no ciclo, se colocou também que a questão maior é a gestão dos próprios, né, voltados à saúde, não importa se ele é da União, se ele é do Estado, se ele é do município. Você acha que ainda existe essa necessidade premente de ter um terceiro hospital? E é lógico que você já até sinalizou que deveria ser na região próxima a Mauá, ou em Mauá. Eu acredito que sim, Ayrton. Nós fizemos um abaixo-assinado e nós entregamos ao saudoso Dr. Barradas, né? Foi um movimento que coletou 150 mil assinaturas, né? Nós entendemos que hoje o ABC, com 2 milhões e meio de habitantes, com apenas dois hospitais regional, que é o Mário Covas em Santo André e o Serraria em Diadema, não atende a demanda hoje. Nós temos uma demanda reprimida de quase 500 leitos para atender de forma a temas relacionados, por exemplo, à cirurgia de coração, né, a cirurgias de braços, de pernas. Então nós entendemos que a vinda de mais um hospital regional para atender, por exemplo, a microrregião de Mauá, Ribeirão, Rio Grande da Serra, é um elemento fundamental para a nossa região. Fizemos esse movimento, o governo nos respondeu dizendo que não podia construir em função da questão financeira. Foi quando surgiu a alternativa da AME, né, Ambulatório Médico Especialidades, que a Prefeitura construiu no município de Mauá. Nós temos mais três UPAs em Mauá, muitas UPAs que serão construídas em São Bernardo, uma UPA em Ribeirão Pires, mas mesmo assim nós entendemos, né, que cabe um hospital regional para a gente amenizar, né, a alta demanda que existe hoje no Mário Covas, no Serraria. Essa é uma bandeira que a gente vai dar sequência, nós vamos insistir, persistir, até em função, né, da população que hoje é muito carente, né, de um atendimento com eficiência, com rapidez para a nossa região. Portanto, a gente vai continuar, seja nos debates que a gente faz do orçamento do Estado, seja na LDO, para que a gente possa aportar recursos para que um dia a gente tenha um hospital regional. O custo de um hospital com 250 leitos, ele está na faixa de 50 milhões, né, para você levantar um prédio para ter 250 leitos. E o custeio é a mesma coisa, 50 milhões por ano, né? Portanto, nós temos que buscar alternativas, não só
para construir o hospital, mas também para o custeio, né? Se a gente conseguir fazer uma articulação junto ao governo do estado, governo federal, é possível que nós tenhamos mais um hospital regional para atender a nossa região. Você não acha que tem que ter uma gestão participativa? Ou seja, o estado conversar com os municípios para gerir essa rede de saúde? Sem dúvida. Não tem que ter uma bandeira, o hospital é do município, o hospital é do estado? Não precisam se conversar? Você tem razão. Inclusive, nós fizemos um debate com o governo do estado para que o governo assumisse o Hospital Nardini. O Nardini hoje, ele atende Mauá, Ribeirão, Rio Grande, Suzano, vários municípios da nossa região. E quem custeia 100% o hospital hoje é a Prefeitura Municipal. Então, essa tese que você apresenta, nós já dialogamos com o governo do estado, só que, infelizmente, até agora, o governador não foi sensível nem para abrir o debate. Nós estamos insistindo, né, para que um dia, se não o governo construa mais um hospital regional, que ele pudesse assumir a gestão do Nardini, tá certo? É um hospital que tem uma estrutura muito boa, é um prédio novo, né, foi reformado. Anualmente, nós temos canalizado emendas para manutenção do hospital, portanto, o estado ele poderia receber o hospital, fazer a gestão estadual, e aí a prefeitura poderia investir mais nas unidades básicas de saúde e nas UPAs do município. Eu acho que poderia estabelecer também, né, esse grande entendimento, né? Infelizmente, até o presente momento, não houve por parte do estado, né, a vontade política de assumir o Hospital Nardini. Para finalizar, Donizete, eu queria discutir, que a gente está falando bastante de recursos, né? Uhum. Porque a cidade sempre necessita, no caso a região, você é deputado, representa de certa forma a bancada regional. Eu queria saber quais são as suas emendas aqui para a região e se elas foram realmente cumpridas. Foram cumpridas a grande maioria, né? Nós estabelecemos, Ayrton, uma relação boa com 7 prefeitos da região, né? Então, nós anualmente a gente tem destinado emendas para Ribeirão Pires, Rio Grande da Serra, Mauá, Diadema, São Caetano, São Bernardo, enfim, todos os municípios do ABC, nós temos apresentado as emendas parlamentares, né, que no meu ponto de vista, né, ainda não atende a demanda, né. Nós tínhamos que fazer um debate com o governo do estado sobre a questão do orçamento em cada região administrativa, né, o que o ABC produz, né, de riqueza nem sempre é devolvido. É revertido para a região. Então, acho que esse é um debate que nós temos que colocar, né? Eu me contentaria de abrir mão das emendas parlamentares que nós temos direito. Hoje nós tá aprovamos 2 milhões e meio por parlamentar. Mas que nós pudéssemos fazer um grande debate, né, do que necessita a região, né? Quer dizer, de repente é mais importante ter um hospital regional do que você canalizar as emendas que nem sempre atende uma grande demanda. Você disse que um hospital custa 50 milhões, né? Esse é o custo, né? Então, nós tínhamos que ter um planejamento, pensar no orçamento impositivo, né, para cada região administrativa, né? E a partir daí nós estaremos estabelecendo o equilíbrio, né, de quanto a região produz riqueza e quanto que é revertido para as políticas públicas. Acho que esse é um grande debate que nós temos que fazer. A bancada regional tem se pautado com isso, temos conversado muito com o Mário Reale, que é o presidente do consórcio intermunicipal, para que o ABC possa, né, estabelecer um grande debate, né, discutir com os prefeitos as demandas importantes, priorizar, né, o que é realidade, o que é possível, para que a gente possa fortalecer a nossa região. Ok. Recebemos aqui no estúdio o deputado estadual Donizete Braga. Se quiser assistir novos vídeos, no site repórterdiário.com.br. Obrigado e até a próxima.